Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a que alfofocas e tal. Porque nesse podcast semanal você fica por dentro de tudo que aconteceu aí no mundo das celebridades, os amores, os desamores, as tretas e muito mais. E como sempre acontece, eu estou com ele, o nosso queridíssimo jornalista Bruno Garcia, pra gente fofocar como muito. Como sempre, né, Renatinha? Nebra, tudo, bem? tudo bem? Tudo, gente? Bom? tudo E certo. olha, Bruno, nessa semana teve muita coisa em oh. término de relacionamento <laughs> teve gente que tá aí namorando, teve italiano vindo pro Brasil e sendo assim, não tão bem recebido não. né, principalmente pelos fãs, Janita, estamos falando dele, Simone, Simone é como que é, Suzina Suzina, oh, Simone e Suzina Ei Janita bonitão né, porque o bichinho é bonito, ele é é lindo. Porém, que situação, né? O <laughs> sonho e a Anitta estão processo. Bom, quem não sabe, ele namorou a Anitta. A Anitta passou uma temporada lá na Itália, férias. Então, sabe aquele amor de verão, aquela coisa, todo mundo ficou encantado por ele, né? A Anitta. Parecia bem apaixonadinha, né, Bruno? Tava bem ali naquele amasco. Ele fez uma viagem pra Grécia, Dizendo, com ele aquela coisa apaixonada, gente, né? fotos maravilhosas. Pois é. Fizeram e... ensaios fotográficos. Eu falei, caramba, a Anitta tá bem na fita. E do jeito que tava, parecia até que iam um casar, né? E da que maneira sabia? que tava. Eu, eu falei, achei, gente, juro. Gente, eu falei assim, eu acho que a Anitta encontrou a cara metade longe, é. lá na Itália, mas é a cara metade. É, ele deu uma entrevista, né, pro portal do Léo Dias, né, com a Gabi Cabrini. Uma entrevista longa, de mais ou menos uns 20, 30 minutos. E ele falou, né, durante essa entrevista, que ele a amava muito. Quer dizer, não falou amava, né? Falou que ele é, achava ela uma mulher importantíssima, uma mulher forte. Só foi elogios pra Anitta nessa pra Anitta. entrevista. Pois bem, mas aí muito pouco tempo, todos nós somos pegos de surpresa com esse término. Que ninguém esperava. Que ninguém esperava. A Anitta falando, não, eu estou solteira. solteira. E mais, o último foi roubada, cilada, foi o termo que ela usou. E aí todo mundo ficou pensando, o Por que quê? será que aconteceu? Ela é. estava tão apaixonada, parecia que tudo estava dando tão certo, porém foi descoberto, nada fica de, de desaparecer, nada fica encoberto por debaixo dos panos, Bruno Garcia pelo menos não por muito tempo é verdade o que que aconteceu me parece que o Suzina ele tinha uma equipe de marketing e ele queria ficar famoso aqui no, no Brasil. Brasil ou de repente na América do Sul e falou quem fizeram uma lista de celebridades de famosas as mais entre populares. as mais populares entre elas a Bruna Marquezine só que a Bruna tem tá outra vibe a Bruna sabe aquela coisa gato escaldado tem medo de água fria eu acho que a Bruna ela tem essa percepção muito muito boa e não deu a menor confiança e aconteceu Danita da fazer uma viagem pra Grécia, ela foi apresentar um, um, um evento, tal, tá, um mega evento por sinal na, na, na Grécia, não na Turquia e de lá para Itália pertinho e aí começar conheceu, começaram aquele flerte, tal, de repente o namoro e aí agora a Anita descobriu que pode ter sido usada. Pois é, inclusive os fãs de Anita estão atacando ele justamente. Alegando isso, né? Que ele a usou para ficar mais conhecido no Brasil. O que ele diz que não. Que ele falou que ele já era muito conhecido aqui no Brasil por conta do filme 365 Dias. Mas, assim, Renata, aqui para nós, ele não era tão famoso aqui no Brasil. Não, ele não era. Porque até mesmo porque, Bruno, ele não era o personagem principal, ele não o principal. desse filme, né? Pra falar a verdade, eu já assisti o filme, não lembrava dele. Não, eu lembrava do cara é, lá. do principal. porque quando falou, ah, Nietzsche está namorando o, o ator do 365 Dias. Michel, eu, né? Eu achei é, que era o Michel. Aí eu falei, caramba, olha, eu falei, a poderosa tá podendo. É. Quando eu vi, eu falei, ué, gente, eu não me recordo dele. Eu falei, pô, ele é muito bonito, lindo, mas eu falei assim, acho que ele não é o principal. Eu falei, ele não é o principal. Não, não é e o aí principal. eu não eu realmente não me lembrava dele do filme. Eu achei ele um baita de um, de um gato, mas eu não me lembrava dele como ator ali do filme. E aí, nessa chegada, ele já foi recebido no aeroporto por, por Jornalistas fotógrafos, tão, né? é, repórteres. E ele foi questionado a respeito disso. É verdade que você usou a Anitta? E ele se calou. Fechou a cara, estava todo alegrinho, fechou a cara. <laughs> não gostou da pergunta. Mas, Bruno, é, a Fábio Oliveira, a querida Fábio Oliveira do site Metrópole, é, Metrópolis, ela publicou que é, ele estaria num restaurante. E na, você sabe, né? Que você tem que tomar cuidado. Porque hoje em dia as paredes têm ouvido. E foram, pessoas ouviram ele falar que falar muito mal da Anitta. Ele tava com um grupo de pessoas e falando que a Anitta era muito controladora. A Anitta queria. Até é, é, a roupa que ele, que ele tinha que sair era ela que é, escolhia. Então parece que isso incomodava muito ele. Será, Renata? É, foi que foi falado, pois né? Pois é. Bruno. Mas também quem tem boca fala o que quer, né? Mas é. será? Não vejo a Anitta muito assim, não. A Anitta parece uma pessoa tão livre, né? Tão despachada, mas pode ser também. Mas por que, que não chega e não fala, né? Porque na outra entrevista, né? essa do Léo Dias, ele foi só elogios pra Anitta, né? Só falou bem. Mas nada fica escondido, né, Renata? É, ainda mas... mais da gente, né? É, a gente ainda, ainda mais tudo. da gente, mas eu acho, <laughs> olha, Bruno, e nesse porque a gente tá nesse meio dos artistas, aí esse meio de celebridade, a gente sabe que aonde é onde há fumaça, há fogo. Ah, com certeza. Se você cavar um pouquinho, com que certeza. olha, vem à tona. Então, eu não sei, eu acho que pra Anitta é, ter, ter deixado de segui-lo, ter tido essa treta toda, não foi um simples término. Eu acho que pode ter sim… Acontecido e imagina você se sentir usada deve ser realmente não, muito e complicado. É... E A Anitta é a maior estrela hoje do Brasil, né? A mais conhecida, agora tá muito conhecida internacionalmente e se viu envolvida isso também nessa fofoca com a Bruna Marquezine, que é amiga da Anitta, é, né? Então, complicado. assim, imagina você achar que tá sendo usada e pô, o cara de repente cantou ou tentou flertar pô, com a minha amiga, pô, pois é. eu Aí não deu f... certo, pois é. Você não ia ficar a pé eu da vou... vida, eu... eu ia ficar. Furiosa, é. Bruna. Então, a Anitta é brasileira, né? Ela, ela é brasileira. Ela, ela não tem jeito, ela já deve ter. Sangue nas Deve ventas. ter subido o, o sangue de Anitta, que a gente é. conhece, sabe que ela é uma mulher forte. Ela é forte, forte, então, e tá certa, forte. Então, você fez isso mesmo, que bom que tem um follow mesmo. Agora tá ele veio pra cá e vocês já devem estar é. se perguntando: gente, tá bom, acabou, não é mais tá namorado de Anitta? Anitta veio fazer o quê aqui? É colocar lentes de contatos dentais. Pelo amor Será de Deus, na né? Itália, na, Itália, eu, na Itália Na Itália nos Estados Unidos porque o cara, né, tá viajando o tempo não ah, é possível. gente, então os nossos dentistas, ó. Oh. Ó, oh, com certeza. Então doutora Cristiane Tauli, que, que fez o meu também, maravilhosa. Ah, é? Dá um é. sorriso. Gente, dá um close, por favor, Rodrigo. Gente, <laughs> olha, eu vou te falar uma coisa, doutora, doutora Cristiane. Doutora e doutora Bianca olha, foram Olha, arrasou. É, pois é. Então, assim, nossos dentistas são fabulosos, mas vir lá da Itália, até o Brasil, só pra fazer anti-contato. É, a gente mas não foi só isso não, tá? Ah, é? É, parece que ele andou fazendo uns procedimentos também. É, se bem que parece que a bochecha dele tá um pouco mais funda, né? não sei se ele fez alguma coisa. Será? É, nessa entrevista. Bichectomia? Que... Não sei. Ou então colocou alguma coisinha aqui em cima. Porque ele é, é um cara magro, trincado, é pena, não precisa aí... nem disso, né? N Mexer é no precisa. rosto. Não precisa, é magro, mas só definido, né, Bruno? Uma coisa, espetáculos. Ô, Renata. Espetáculos! <laughs> é uma pena que a doutora Ana Carolina não, não tá está aqui, aqui do para analisar Ana Carolina né Carolina Germana dermatologista famosa fez ou não Ela fez falou, fez já que essa cara tá mexida apesar de que ele é muito bonito e ele e Anita faziam um casal muito bonito Pois é uma pena Mas, aí que não infelizmente. deu certo de repente quem sabe não volta né Eu É não sei. isso aí outro casal que tá dando muito que falar o melhor Ex-casal, MC Cabelinho e Bela Campos. Oh, meu Deus. Gente, para mim era casamento. Eles já moravam juntos e era juros de amor. Ela recentemente fez uma tatuagem com o nome dele. E. De... Ele é o cabo. dela aqui. De repente veio uma mineira dizendo: Olha, Duda, <laughs> Duda, é, o nome é Marrafe, uhum. alguma coisa assim ó eu, eu tenho um casa, eu tive um caso, ele teve aqui em Belo Horizonte, Chato a gente saiu. Caramba, né? E ele disse que não tinha ninguém, mas não sei. E a gente estava meio assim, então quer dizer, a menina o tempo todo dando a entender que teve um relacionamento ele, com a mesmo ele com a Bela Campos, ele Toda vez que ia Belo Horizonte, ou em algum outros momentos, ele se encontrava. Ele tinha um envolvimento com essa menina. É muito complicado. Não, mas você faz uma tatuagem. Você lembra de como foi Kelly Ky latino com aquela história da tatuagem, né? Gente, mas eu sempre falo, vem cá. Como é que faz tatuagem, Renata? Não faz tatuagem, não faz, porque você hoje está. Amanhã pode não estar. Pois é, você já fez, Renata, alguma? De algum namorado? Algum... Do meu marido? É, não, não. Do, do meu ex-marido, não. não. De namorado também. Mas não. Não. Faria? De jeito, porque, gente, é falta de sorte, é só você ver as estatísticas. Você <laughs> faz termino incrível. É incrível! É uma coisa. Não, gente, não é. É porque é só você ver quem fez e quem não fez. Quem fez o um relacionamento é uma coisa e a dela foi feita recentemente, Vitor Hugo e aí ela foi no braço dele, fez aqui bela, mas eu achei assim que ele, ele era um casal muito querido de todo mundo, mas não deu, não ele pisou feio MC cabelinho. E tem gente querendo que ele fique até careca por conta disso. Oh, meu Deus. Que o cabelinho eu perco os cabelos. É, olha, cuidado que mulher quando roga praga é perigoso, hein? É, isso aí, gente. Mas não sai daí, não, porque daqui a pouquinho a gente volta com mais fofocas e tal. <laughs>